Puta merda, como é que você... Qual é, cara? Não consegue respirar? E aí, querem tomar mais porrada? Vem, Kyle, vambora. Me solta! Qual é, cara? Não consegue respirar? Volta pra esse karatê idiota. Não é a karatê idiota. É o Cobra Kai. Vem cá, seu merda! Por contato antidesportivo. Sem compaixão. Robbie, vem cá. Vou mandar encerrar a luta. Não. Eu quero terminar. Tá bom. Só tenha cuidado. Encontrei a fraqueza dele, sensei. É o ombro. Escuta, eu sei que a gente quer ganhar. Mas tem que ser do jeito certo. Não vamos jogar sujo. Sujo? Não tem nada sujo em ganhar, sensei. Você ensinou isso. Deixa comigo. Ele já era. Sem compaixão. Quem vencer o próximo ponto será o nosso novo campeão. 2-2. Quem fizer o próximo vence. Aia! Boa sorte para os dois. Prontos? Vai, Miguel! E lutem! Vamos lá! Entra! É melhor vocês se afastarem. Não quero bater numa garota. Você não teria nem chance com ela. 5-3? Se bem que tá mais pra 2,5. Thank you.
paixão. Ensinaram a diferença entre compaixão e honra, e eu paguei o preço por isso. Se peguei pesado com você, é porque acredito no seu potencial para ser melhor que eu. Você quer isso, não é? Não pode usar essa besteira de sol para defesa para sempre. Ainda bem que eu não preciso. É hora de você ir para perto do Miyagi. Se um inimigo insiste em lutar, você tira a capacidade dele de fazer isso.